Minhas feridas me machucam. Me açoitaram sem razão. Estamos na prisão. Silas, eu também estou ferido. Eu fui machucado assim como tu. Encarceraram a gente na prisão. Querem nos calar, intimidar. Silas, sei que dói, mas calado a gente não pode ficar. Em vez de reclamar, passar a noite aqui murmurando. Eu vou pregando e você vai cantando. Vamos fazer assim, enquanto eu exalto, você vai cantando glória. Primeiro é a minha vez, eu vou exaltando e você adora. Vamos fazer assim, enquanto eu exalto, você vai cantando glória. Primeiro é a minha vez, eu vou exaltando e você adora. Ele é santo, poderoso, invencível, majestoso, soberano, grandioso, imbatível, glorioso. Veja, as correntes começaram a cair. Sinta o terremoto aqui. Ele é santo, poderoso, invencível, majestoso, soberano, grandioso, imbatível, glorioso. Veja, as correntes começaram a cair. Sinta o terremoto aqui. Nesse momento que você adora, a tua causa Deus visita agora. Nesse momento que você está cantando, do impossível Deus está cuidando. Da tua casa, da tua saúde, no teu emprego, no tribunal, na tua empresa, na faculdade, no teu vizinho, no hospital. Adore, adore. Seja um adorador em qualquer situação. Adore, adore, adore. Seja um fiel adorador. Vamos fazer assim. Enquanto eu exalto, você vai cantando glória. Primeiro é a minha vez, eu vou exaltando e você adora. Ele é santo, poderoso, invencível, majestoso, soberano, grandioso, imbatível, glorioso. Veja, as correntes começaram a cair. Sinta o terremoto aqui. Que você adora, a tua causa Deus visita agora. Nesse momento que você está cantando, do impossível.